consegue ter... Tu não consegue ter visão muito rápido. Olha lá. Tá vendo? É mais, no mínimo 80 a 90. Quer matar o Qual é, Carlão? Quer matar a gente? Já pensou tomar uma dessa no peito, Carlão? Na verdade, eu nem ia fazer isso, eu ia passar por cima aqui. Aí Tudo- Pode escolher o hospital que eu tinha Tá veterano, tudo não, sob mas- controle. Tudo sob controle, mano. Pô, tá maluco? Ah, isso aí, esse acidente é Eu sinistro. não ia fazer isso, não foi por querer, não. Pior que ele perdeu Pô, a... perdi aqui, Ele cadê? perdeu o controle, ele ficou Achei. olhando pro avião e esqueceu que tava vindo em cima da gente. Era muito rápido, mano, mais de 80.